Welcome, welcome, welcome. This is your brother, Asar Imhotep, with the Madhu Indela Institute for the Advancement of Science and Culture. I want to welcome you all to another Conversations with Brother Asar. We have a dynamic group of speakers, guests that at least one of them I've met a number of years ago. Matter of fact, it was 2018 in Philadelphia at the Sheikh Anta Diop conference. And I've been following her and her group ever since. I recently got acquainted with our other guests via email. So this is my first time being able to see him face to face. And so today we're going to get on African philosophy, Afrocentricity, and racism in Brazil, and how we can utilize or how they are utilizing these tools in that area, you know, for liberation. And so it looks like one of our guests is dropped off real quick, and we will wait till they come back on, and hopefully they're not having too many technical difficulties. They are streaming live from Brazil, so a warning to everyone that part of this conversation is going to be in Portuguese. And we have an interpreter with us. Hopefully our other guests will come back in. Maybe he's having difficulties. He's coming on the cell phone. So when he comes back in, we will continue with our good brother. And so as I mentioned before, I met my guest, as you see in the center here, Dr. Ribeiro, if I'm pronouncing that correct, at the African American Museum in Philadelphia at the Sheikh Anta Diop conference. She was doing a presentation called Ib and Kemetic Consciousness, the Importance of African Philosophy in Combating Epistemic Racism. And this is our sister, this photo that I took at the conference with another sister who came with her to the conference. And these were all the sisters, with the exception of this professor here, who was actually my ex-girlfriend's mother, but that's another conversation, at the Sheikh Anta Diop conference. And so way back in 2013,
I had the privilege of meeting Dr. Nuero. So he was the first, I think, to come out of Brazil to the Sheik Anta Diop conference and introducing African philosophy to the members, to the people who came to the conference. So coming out of Brazil. And so it looks like we have our brother back. We're back. Yeah, I'm back. Yes. Got some technical problems. Yes, yes. So yes, I'd like to welcome. So I'd like to welcome. Hold on. Do you have? Hold on. Do you have? Two devices playing because we're getting a repeating. We're getting an echo. Repeating. We're getting an echo. No, no, I'm not. Okay. Okay. Do you have headphones? Do you have headphones? No, no, I don't have any here. Okay. Okay. Let me see if this happens with anyone else. Happens with anyone else. Brother Raphael, can you just say something? Yes, there is some noise. Double noise, isn't it? Yeah, it's repeating back it's what repeating we're saying. Yeah. It's repeating. For me, it's okay. So you don't hear it. This is. Oh, brother, your voice, Ari. Walter, don't repeat. Don't repeat. So this is what we'll do. So this is what we'll do. Brother Odata, mute your mic. Okay. So that's now, better. Now it's okay. Yeah. Okay. Yeah. So keep your mic muted, and when you're talking and we're not talking, then unmute your mic. So when we ask the question, so that way we don't get the feedback. So something is causing your device to give feedback. So muting your mic is good for now. So sorry for the technical difficulties, everyone. But without further ado, we have Dr. Ribeiro with us, and actually a PhD student, brother Duarte, is that how you pronounce it? Odata. As I was saying earlier, I met Dr. Ribeiro. And pronounce it. I know I'm pronouncing it wrong. So can you pronounce it for me? Catiúcia. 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 Okay, Catiúcia. Yes. Okay, Catiúcia Ribeiro. And so we have as an interpreter for us today for Dr. Ribeiro, Brother Raphael Ara, is that how you pronounce it? Yes. Yes. Okay. Okay. Yes. Yes. So, as I stated earlier, much of this conversation will be in Portuguese, so we have an interpreter. So, bear with us as we deal with the language barrier, but nonetheless. Everyone is here. I am happy to have you all here. So thank you. So what I'll do first is ask Dr. Ribeiro to tell us where she is from and how did she become a philosopher in Africana studies. So if you could relay that to her. Ele dá as boas-vindas a todos e queria começar perguntando à professora Catiúcia Ribeiro como ela começou os estudos de filosofia africana. Isso, basicamente isso. Hi, Sister Hotep. Eu comecei estudando filosofia africana na graduação, né?
durante meu período de graduação, no segundo período de graduação, no terceiro, não lembro ao certo. Quando eu entrei na universidade, eu tive contato somente com filosofias ocidentais. Então, eu comecei a investigar com o professor Renato Nogueira a possibilidade de existir outros modelos de filosofia, porque aqui no Brasil não existia outras referências. Catiúcia says that in the beginning, he started to study in the undergraduates, but doesn't have anything about African philosophies, just Western philosophy. So is when she find the professor Nogueira, Renato Nogueira, and start to the African philosophy studies in the undergraduate. Okay. Eu vim de uma família tradicionalmente de militância preta, né, aqui no Brasil, então eu entrei na graduação acreditando que em algum momento eu estudaria uma possibilidade de pensar as pessoas africanas, pensar o processo de violência das pessoas africanas no Brasil e no mundo. E quando eu cheguei na filosofia, na Universidade Federal do Rio de Janeiro, só estudava Ocidente, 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 Ocidente. And Catiúcia comes from an activist family, a black activist family here from Brazil, a very important activist family. And she go to the university, she did not find the African philosophy. So, and she really wanted to find some African philosophy to think about the political things and the political problem of black people in Brazil. E aí, em seguida, depois disso, eu me debrucei a estudar filosofia africana, e conforme eu fui estudando filosofia africana, eu fui conhecendo outros autores, eu estudei na graduação, e estendi ao mestrado, né, e cheguei agora ao doutorado. E foi basicamente isso o meu percurso, né, isso é importante que eu sempre digo, que é a filosofia africana dentro da academia, né. No Brasil, eu sou uma mulher nascida e criada dentro de um quilombo e vivencio as espiritualidades de matriz africana desde o ventre. Então, eu acreditei que esse saber africano eu conheceria na universidade. And Catiúcia is saying that is bringing an important, which is a very important point. Catiúcia is from a quilombola, is a quilombo family. So, this part of this conversation, she's talking about when she went to the university, but she started with her family and her quilombo in the quilombos. Okay, all righty. E aí depois caminhei para o doutorado, basicamente estudando filosofia africana. Yeah, so in the university, she started in the undergraduate and do the master degree in African philosophy, and now is in the PhD degree. All right. Thank you. Thank you. Brother Odara, I'm asking you basically where you're from and what got you into African philosophy. And I'll add also, you're currently working on your PhD, so what is your dissertation focused on at the moment? Okay, thank you, Brother Osaf, for having me here. Thank you, everybody which is online right now, the brothers and sisters from Brazil, and brothers and sisters around the world, which will be watching here live and much later when the archives. Well, my road in the philosophy was a little bit of unorthodox because I came from a family on the corner of the society right around here in Brazil. I'm from Salvador, Bahia, and I transited between Salvador, Bahia and Aracaju, Sergipe, the northeast of Brazil. And I come from a family of fighters, the boxing fighters. I'm a boxing coach. Me and my father created a
a space like a quilombo where we take care of African children around here. And we got a lot of successful advancements with the children, but whenever she came at the Seleção Brasileira, the national party of the box, the guys didn't go forward. And that make me think about why this was happening. I didn't know yet. Then we... Pode continuar, Walter. Ele... Pode continuar, Walter. Ele... Can you hear me? Okay. And then I decided to go to college to discover what is happening in the society, that our children, our guys, our girls, with too much talent, with too much knowledge, with too much skills, didn't go forward in this advancement. And then I started studying philosophy, as Sister Catiusa. I passed through the same things. Only Occident, Europe, Western philosophy, but I tried to keep a step aside from this, and I studied Stoicism, which is a diasporic philosophy created by an African man, Zeno of Exitio. But that was my first approach to African philosophy, and then I deepened much more the study and discovered Renato Nogueira, where I was in the doctorate. When I started to study with him, I got a study, autodidactical study with Kemetic philosophy. And then right now I systematized a work in Pitahotep, and I will do a first approach in the work of Pitahotep, particularly in Pitahotep, when I will speak about three things. First, why the Kemetic knowledge isn't available for us. That will be the first part of my thesis. The second one, I'll be presenting why and how Kemetic philosophy is an African culture. And at last but not least, I will talk about Pitahotep's work, and which is his approach on ethical and philosophy in general, the Heket. Thank you very much, Brother Odada. And, you know, you can tell us a little bit about yourself, Raphael, if you don't mind. And how you tell us where you're from, and how do you know these two on the panel? Go ahead. Okay. My name is Raphael Ara, and I'm a student in the master degree in the same university that Catiusa. And I know Catiusa in the when I start the African philosophy studies, I go to Catiusa and they ask to help me how to study African philosophy. And Catiusa, who is the person who showed me the way, who showed me the way to study the African philosophy. And in the university, in the Federal University, is where I knew Walter too, in the Jerumá. It's a group of African philosophy that you have here, that Catiusa founded here in Brazil. Mm-hmm. So that's the place that I meet in both of them, and in this group, in this laboratory of philosophy, African philosophy, I usually do the translator texts. Excellent, and you're translating for us today, so I greatly appreciate you for coming. And so my next question to Dr. Ribeiro is, can she tell us a little bit about the political climate in Brazil? So, you know, we hear about what's going on here in the United States, but there's some history
in terms of racism, police brutality, and things that we know there. So what is it like for African people in Brazil in this current time? Can you repeat just the end of the sentence? Okay. Could you tell us what it's like to be an African person in Brazil in this current time? Ele pediu para a Catiúcia falar um pouco da situação política do Brasil, o clima político do Brasil nesse momento, e pediu para dizer como é ser uma pessoa africana no Brasil. Sister, bem, na atualidade nós estamos passando por um processo de muita violência no Brasil, né? Nós estamos colhendo um pouco de toda o que tem sido reverberado no mundo, nos Estados Unidos, né, em decorrência do assassinato de George Floyd, mas para o Brasil essa realidade é uma realidade constante. Quer traduzir? Catiúcia, you say about the it's a very difficult time, very difficult political time in Brazil, and this what happened with our brother George Floyd, it's happened every day here in Brazil, so it's very difficult. Ok, e essa realidade de violência, o genocídio da população negra no Brasil, é uma realidade constante, permanente, né? O Estado brasileiro mata pessoas pretas a todo momento, a cada 23 minutos um jovem negro é violentamente assassinado no Brasil, né? Pelo Estado, pela polícia, mas também por outras esferas de violência que estão no Brasil. O Brasil é um país extremamente racista, é o país que detém a maior população negra fora do continente africano e que não reconhece o pertencimento das pessoas pretas no Brasil. And Catiúcia says that Brazil is a very racist place, and here we have a number, a statistic number, that in 23 minutes, black people is murdered, died here, so by the police. So it's a number, that statistic number, 23 minutes, black people is murdered here. So that's Brazil, that's the way that things happen in Brazil. Então, nós estamos enfrentando uma violência cotidiana no Brasil, né, que é a violência do racismo. Meu irmão Walter muito bem falou. Aliás, eu queria agradecer o convite do Arnold e estender o convite ao meu irmão Walter, que é um filósofo que, como eu, se debruçou, né, nos estudos africanos, filosóficos no Brasil, e traz um presente para nós, que é os estudos de Pitahotep, né? Pensar Pitahotep na esfera do Brasil é extremamente importante para que, a partir do Pitahotep, desse estudo do Walter, né, da pesquisa do Walter, que é de grande valia, se possa criar outras formas de sobrevivência nesse país, né? Porque é extremamente difícil para nós, né, pessoas africanas, que renascemos nessa violência por conta do rapto, né, e do genocídio de uma história, que foi o processo de escravização, o processo colonial, viver no Brasil sendo uma pessoa africana é extremamente violento, cruel, e a todos os dias você precisa enfrentar o Estado que está preparado para te matar. So, to live in Brazil is a very difficult situation to African people, to black people. Every day we have to fight to against the state that is always trying to kill us, and Catiúcia asking for this invitation, for this time. It's a very important time to talking about the thing, and thank you, and she thank you, the Walter, because of this research, is a Pitahotep. Catiúcia believes that's a way to find a way to deal with this situation, racist, with this very hard situation, racist in Brazil for black people. Acho que é isso. So that's it. Catiúcia finished.
Oh, brother, your microphone. Sorry. Thought you could hear. Thank you. Brother Odato, Dr. Roberto gave us a little insight into the current political climate in Brazil. Could you tell us how that political climate has affected the self-esteem and identity of Black Brazilians, and how this work, you know, helps them in terms of their self-identity that y'all are doing, if you can. For sure. Yeah, like Catiusa said, the in each 23 minutes, a young Black male is dying around here. The age expectation is 27 years. Our very existence here is a sign of victory of our ancestors. Then, and this is because the way that the colonialism entered here in Brazil, the colonialism here was intended to exploitation, not to occupation. And then much later in the past years of slavery, the European decided to occupy Brazil. So their occupation inside a place full of Black people, full of indigenous people, demanded from them a level of violence that is way more difficult to that one faced by you guys up there on the United States. And it caused a very much trauma between us here in Brazil. We have here a black doctor, Dr. Wallace Lopes, which calls this trauma do tronco, tronco trauma, the pelourinho trauma, which affects our self-esteem in ways that we facing kill each other here, around here, the gangbangers all over the place, you know. And the most difficult thing to deal with here is the recognition of us as Black, as African people. As you know, here we are the only group that still utilize the term Negro, which it has very much study. And this is not something simple for us to deal with, because as Wallace Lopes talks about, we have a trauma which takes us away from African culture. We're the maximum that we can close to African culture is that one close to the contact with the European. So the presentation of my research, which is of Pitahotep, a scribe from the fifth dynasty of Kemet, a time where the Africa did not encounter or share any cultural devices, any cultural environments with European or whatever other people, is a way for us to reconstruct our self-esteem, to reconstruct our sense of self, to reconstruct our sense of who we are. Because as I used to talk to everybody here, whether in my classes, whether I'm mentoring anyone, whether I'm helping anyone in the work, is that if we are, as I talk to the people here, our vision of ourselves needs to take place way back the encounter with the European, because
that's the only way we can start to make the Sankofa movement. Yeah? And I talk to them every day that if we, as African people, as Black people, got our aesthetic, very recognizable in a negative way, our devices, our hair, our face shape, our color. Nobody don't. Everybody recognizes us as Black people, as African people. I mean, in the negative way that European created, but nobody wants us to recognize ourselves as African people, as Black people, in our rich and in our very plentiful and cultural, intellectual, scientific way. So my research is a challenge to ourselves to face that face of African people as science creators, as philosophy creators, as producers, né, of knowledge. Yes, yes. Yes, yes. Hold on. If you can mute your mic. If you can mute your mic. Walter. Thank you. Thank you. It seems that, you know, we're experiencing the same thing no matter where we are as African people, you know, across the world in interactions with Europeans. The question I have next for Dr. Rivero is, I saw on Facebook some time ago that you recently went to, I believe it is the Congo, and I want her to explain her trip back to Africa and what that meant for her, and what did she get out of it, going to Congo? Ele disse que viu há pouco tempo que você fez uma viagem ao Congo, e ele queria saber como foi essa viagem e o que você foi fazer lá. Eu fiz uma viagem, na verdade, para Luanda, né, em Angola, e essa viagem para Luanda foi justamente para que nós levássemos a filosofia africana. Eu fui para fazer uma conferência, né, numa universidade no ICED, e no ICED nós fomos conversar sobre, era uma universidade que estava conversando sobre educação, né, e a professora que me convidou pediu para que nós falássemos sobre filosofia africana. Eu fui falar sobre a perspectiva das mulheres, eu fui falar sobre mulherismo africano dentro de uma noção da filosofia. Eu estudo Ma'at, né, penso um sistema filosófico a partir de Ma'at, que eu atribuo a uma compreensão de uma matriz gestora, né? Eu escrevo um princípio matriz gestor a partir de Ma'at, desde a graduação, e na graduação e depois no mestrado, meu orientador na época era o professor Renato Nogueira, que me instruiu a levar esse estudo para o doutorado, né? Então, quando eu fui, foi a minha primeira experiência no continente, eu fiquei extremamente feliz. E chegando no continente para falar sobre filosofia africana, para falar de Ma'at e para falar de África. E foi muito bom, eu conheci outros professores, eu conheci o departamento de filosofia, e na ocasião eu conheci o professor Felipe Vidal, que é um filósofo que viaja, o Kemet, instrutor de yoga kemética, e que atribuiu muito valor ao que eu já venho estudando de filosofia africana. Okay. So, Catiúcia is saying that actually she went to Angola. It's not Congo. She went to Angola. It's in the Luanda city. Meu sonho é conhecer o Congo. Fala para ele que eu estudo.
But she's saying that it's a dream to know Congo. It's her dream to know Congo. But in this time, she was the first time that she went to Africa continent. So she went to Angola. So in Luanda, she went to a conference in the university. And Catiusa go there, went there just to talk to an invitation to talk about African philosophy and African humanism. So Catiusa talking in this conference, Catiusa talking about African humanism and the Ma'at, that is the subject that Catiusa studied in her research PhD. So in Angola, she talked about a little bit her research with Ma'at and African humanism. And also in Angola, in Luanda, he knew the department philosophy there. And he knew a philosopher from Luanda with name is Felipe Vidal, who has a study, a research with Kemetic yoga and the Kemetic philosophy. So Catiusa knew Felipe Vidal there, and it's a very important point for her. Brother, your microphone, please. Okay, what I'm going to do is ask Brother Odara to, when he responds, to respond in Portuguese, and then I'll have you, Brother Rafael, to interpret, because we have people from Brazil who are also watching and, okay, you know, want to understand what he's saying. So if you can say a little bit and then pause so he can, you know, interpret and then say some more, so we can break it up in a chunk so he can don't have to summarize a long, you know, saying part of the speech. But going back to your work in terms of your current PhD, who are some of the influences that you are drawing upon, you know, in understanding African philosophy in general? Brother Odara. Enfim, o doutor Assá pediu para que eu falasse em português, para que, né, porque tem audiência aí brasileira. Eu não consigo ver aqui, mas já mando um salve aí para o grupo da Punhos de Ouro, que eu faço parte, que eu sou fundador, ao grupo Reaja, de onde eu sou também militante. E ele estava me perguntando quais são as minhas influências para sobre a filosofia africana, para fazer o meu trabalho. Walter, just explain to the audience that he was talking Portuguese, and the brother after make a question about the reference of in his research in African philosophy. Hold on, because there was some echo. Can you please say it again? Eu acho que se o Walter colocar no mudo o computador, que eu também estou assistindo pelo computador, só não botar no mudo aqui, mas botar no mudo, eu estou assistindo o YouTube e vocês. Aí eu coloquei no mudo no YouTube, no mudo no Facebook, e deixo a transmissão de voz só pelo nosso canal aqui do stream. Aí eu acredito que não. Catiusa is just saying the microphone of Walter and make some point to maybe to mute the microphone and just in the YouTube platform be the microphone on. But what Walter was saying is just introduce your question, Brother Asa, about his
reference in African philosophy. So, Walter, go on, please. Walter, go on, please. Agora eu vou. Oi. Agora, então, pessoal, a minha influência, a minha primeira influência é Sheikh Anta Diop, o doutor Sheikh Anta Diop, né, que é quem, inicialmente, na década de 80, fez o valiosíssimo trabalho de sistematizar e de reunir dados para comprovar a africanidade do povo quemético, né? Não só isso, que esses povos eram africanos, tanto da perspectiva linguística quanto da perspectiva cultural, e aí ele traça uma série de paralelos entre os povos queméticos e os povos do Senegal, que é de onde ele é original, e do ponto de vista linguístico, ele faz um comparativo entre a língua quemética, o idioma quemético, né, a escrita quemética, e o Wolof, que é o idioma, um dos principais idiomas dos povos do Senegal. E aí ele tem uma série de trabalhos. Além desses trabalhos, houve uma conferência na década de 80, onde ele esteve diante de vários pesquisadores e várias pesquisadoras das mais importantes do planeta em egiptologia. E aí ele debateu com essas pessoas, comprovando que os povos queméticos eram povos africanos e que esses povos eram africanos não só culturalmente, não só linguisticamente, mas também biotipicamente essas pessoas eram africanas, e isso terminou sendo algo incontestável. Desde então, Théophile Obenga, Molefe Achante, uma série de outros como Molongo Abayi-Bayi, uma série de outros, Assar Imhotep é uma das minhas influências também, que ele faz um trabalho magnífico do ponto de vista linguístico, expandindo junto com o Dr. Jean-Claude Mboli. Ele faz uma expansão desse estudo que Sheikh Anta Diop fez do ponto de vista linguístico, que Théophile Obenga amplia um pouco com mais outros dois povos, com mais outros dois idiomas. O Dr. Assar Imhotep, juntamente com o Dr. Jean-Claude Mboli, eles fazem um trabalho linguístico para apresentar a africanidade do povo quemético, e não só isso, as influências do povo quemético em todos os povos africanos. Porque vou parar um pouco para você traduzir. Ok. So, Walter, you have to thank you. Walter said her first influence is Diop, né? Who make the Kemetic story in his Kemetic studies, and what Diop says about the Kemet and Senegal relation, and the linguistic point that Diop brings. It's a very important point to Walter. When Diop say the Wolof and the Kemet language, the similar between them, so it's a very important point. And also Obenga and Asante and the brother Assar Imhotep is a reference to Walter's studies. So the linguistic studies that Assar Imhotep do, it's a very important point to Walter, to thinking about Kemet and how Kemet influenced all the culture of all the continent, of all the African continent. E em segundo lugar, né, primeiro essa influência, comprovando essa influência, trazendo todas essas fontes para comprovar a influência do Kemet, né? Não só a influência, a antiguidade de Kemet como um dos berços da cultura africana, eu sigo para falar sobre a cultura quemética de maneira geral, e aí eu reúno esses elementos em forma de tópicos. Okay, então, so Walter said that he's studying the Kemetic culture and the relation the Kemetic culture with all the African culture, and she in his research she do it like and dividing that in topics. E o próximo passo é apresentar a filosofia maática, né, como Ptahotep, que é aquele que nos legou
o livro mais antigo da humanidade sobre filosofia africana, como ele traduz, como ele sistematiza a filosofia maática para uma prática, para uma vivência do povo africano e como ele relaciona a Maat com os outros elementos da Hecate. So, and at this moment, Valtteri is studying Ptahotep texts and how the Ptahotep bring Maat philosophy to thinking about the African people and the Rekat conception. So now it's Ptahotep and Maat philosophy relation. That's what Valtteri is studying now. For Dr. Roberto, I would like to know going back to Africa, going to Angola, did she see a lot of the culture that is in Brazil from the African people there present still in Angola? If you understand what I'm saying, do they mirror each other in terms of culture and expression and things of that nature on the continent and in Brazil? Brother, a Sá está perguntando à professora Catiúcia se quando ela esteve na Angola, o que, que você viu em Angola, se você viu alguma coisa que você pôde relacionar com a cultura brasileira em Angola, com o que você vê no Brasil, se você pôde ver alguma coisa em comum, culturalmente falando, entre Angola e Brasil. Eu identifiquei muitos pontos, né, em Angola e Brasil, até mesmo porque o Brasil tem uma influência muito grande do Congo, tem uma influência muito grande da Angola. E o que eu identifiquei que teve mais presença africana, que eu vejo, é como as mulheres, tanto em Luanda quanto no Brasil, as mulheres são aquelas que organizam os territórios, né? Por exemplo, eu fiquei na casa da mama, fiquei na casa da mama, uma senhora incrível que me recebeu da mesma forma como se eu fosse na casa do Walter, como se eu fosse na casa do Rafael, ou como se um de vocês fosse na casa da minha família. Então, nós percebemos essa presença, né, das mulheres como o centro organizacional daqueles territórios, né? Então, isso é muito vivo nas experiências culturais na Angola, e eu acredito fielmente, né, que sejam vivos nas experiências culturais no continente africano como um todo, né, visto que a gente parte dessa ideia de Maat, como muito bem Walter nos trouxe, né, a presença feminina como a pedra angular dos territórios africanos, e isso é muito vivo no Brasil, né? Eu, no Brasil, sou nascida e criada dentro de um quilombo, nasci dentro do terreiro de Candomblé, né? Sou nascida, iniciada, sou omo-orixá, raspada para Ogum. Então, sempre tive em volta criada por uma família de muitas mulheres, né? E então, eu percebi essa similaridade cultural, né, que advém da chegada dos africanos no Brasil. Dos africanos, né, da Angola, da experiência da Angola, que incide na cultura do Brasil. Okay. So Catiúcia says that she went to Angola, what the most influence that she can saw there is that the woman position in the organization of the society, of the family. And what she can see that if the woman is the center of the organization of the family and the society there. So that's the point that Catiúcia see here in Brazil on the quilombo, on where Catiúcia come from, a quilombo family.
So in the Quilombo family, the woman has a central point, as a central place in the organization of the family, and in the Candomblé. Né? So in the Catiúcia is in the Candomblé initiation. Catiúcia is initiated in the Candomblé, and in the Candomblé, Catiúcia see the woman in the center of the organization of the Candomblé and the Quilombo too. So Catiúcia thinks that is the presence of the Maat in this place in Angola and in Brazil. The mic, brother. I'm not used to muting my own mic, so I'm sorry. I want to ask her, does she find similarities in her studies in ancient Egypt or ancient Kemet, Angola, and Brazil in terms of culture? Ok. Ele está perguntando se você pode encontrar especificamente alguma coisa do quemética, dos seus estudos queméticos, que você pode encontrar alguma coisa que é presente tanto em Angola quanto no Brasil. Sim. Uhum. A espiritualidade, né? A espiritualidade é muito viva no continente, é muito viva em Angola. E eu estou pensando, quando meus estudos de Kemet, eu estudo, né? É importante dizer que eu estudo assessorada pelo professor Kimani Nehrush, né? O professor Kimani Nehrush, na atualidade, assina a coorientação do meu trabalho. E aí, conversando com o professor Kimani, nós começamos a investigar a presença feminina, a presença de Maat, em tantos outros, tantas outras experiências. Então, o elemento que eu posso te dizer, que eu vejo, né, que é o elemento que o Obenga nos apresenta, que Maat, ela é a pedra angular da filosofia africana, porque ela nos apresenta eu leio, né, obviamente, eu leio como uma filosofia, que é uma filosofia que é matrigestada por mulheres, né, que é as mulheres que criam um sistema organizacional, político, a partir de uma experiência de Maat. E isso durou durante muitos séculos no Kemet, e vários outros filósofos olham para essa experiência filosófica para o modelo cultural daquele território. E isso eu vi muito vivo em Angola. E aí isso só acontece porque tem essa relação com o que eu conversando com o Felipe Vidal, por exemplo, que ele diz que Maat é o imperativo que é médico, né? E ele diz que esse imperativo que é médico é um imperativo que está em todas as regiões do continente africano e que chega na Angola, né? Que chega no Brasil também. E isso se dá por conta dessa relação, da relação da partilha, né? Do mundo que é partilhado a partir de uma experiência espiritual também. Que ele trouxe, ele disse, por exemplo, ele nos apresentou nessa conversa comigo a relação da partilha que nasce em Amun-Ra, que nasce em Zaambi e nasce em Olodumare. Então, são a espiritualidade que nos possibilita se perceber enquanto seres de partilha, que ele vai dizer que é enquanto seres de Ubuntu, enquanto a experiência de Ubuntu. E isso é algo que está no continente, isso está vivo no continente. A presença sagrada das mulheres. E a presença sagrada das mulheres se dá porque elas são co-criadoras do universo, porque elas são aquelas que têm relação direta com a área. Mas isso não tem uma relação generificada, é importante dizer. Né? Não tem essa relação do gênero. Isso é uma experiência feminina que organiza o território para mulheres africanas e para homens africanos do mundo. Então, essa similaridade eu vi muito, essa relação de olhar para a ancestralidade e olhar a ancestralidade como a régua que determina, como a pedra angular. Né? Eu acredito que essa frase do Obenga diz muito dessas duas experiências que eu vi nesses dois locais. Ok.
So Catiuscia said that the most important point in the similar in the Angola and Brazil and the Kemet is the spirituality, the, is the alive spirituality in, the, in this place. Also in Brazil, also Angola, a very strong presence of the spirituality and the ancestry. So that's the first point. And that's Catiuscia says that's a Ma'at presence. Catiuscia believes that's a Ma'at presence in all of this spirituality practice. So Catiuscia bring three points that's important, that in Kemet, we can see it in the Amuha, and in the Angola, in the Zambi, and the Oludumare, and the Yoruba, that came the most of the part of the Candomblé that we have here now. So Catiuscia bring these three points, you know, Amuha, Zambi, and Oludumare. And that's to believe the in the point that the relation of this place. And Catiuscia also say that with her mentor is Kimani Nehushi, Professor P.D. Kimani Nehushi, who is also mentoring her in this research, in this Ma'at philosophy research, and how the Ma'at is in the all of the African people continent and in Brazil, in this presence in the Candomblé and the Quilombo, and this experience of a word to share, a word, a sharing the experience and to be in the world. That's Catiuscia say that she can see in the Angola and in Brazil and in Ma'at, this kind of worldview to share in the world, to share the experience and to be in the world. Okay. Now, Brother Odada, there seems to be a great emphasis on this concept of Ma'at. What is your understanding of Ma'at? And, you know, what have you learned thus far in terms of that particular concept? And how do you apply it to your life personally? Ele me perguntou sobre... Você quer falar, Ará? Não, pode trazer. Eu posso continuar. Pode trazer. Ele me perguntou, ele notou que há uma grande ênfase nossa no conceito e na ideia de Ma'at. E ele perguntou qual é o meu entendimento desse conceito e como eu aplico ele em minha vida. Ma'at, eu entendo ele, eu já vou partir primeiro do entendimento dele, da aplicação dele, para depois voltar para o entendimento. Um dos conceitos, Ma'at é um conceito polissêmico, quer dizer, ele tem vários sentidos, tal como qual a maioria, se não todos os conceitos africanos, é uma característica puramente africana essa, né, tipicamente africana, de um conceito, ele significa várias coisas dependendo do contexto. Ma'at, um dos principais sentidos que eu tomo como prática é o de organização, que é um dos principais, não à toa, é uma das principais exigências do panafricanismo, né, que é a necessidade de organização do povo africano. Então, Ma'at, dentre as diversas conotações que ela pode ter, como verdade, como justiça, como reciprocidade, como equilíbrio, como harmonia, como verdade, como prática do que é equilibrado, ela é, antes de qualquer coisa, organização. Na medida em que a relação, que a apresentação, né, de mundo, a visão de mundo africana, né, ela, a noção ontológica da filosofia quemética, separa dois momentos: um momento anterior, em que o mundo era desorganizado, né, era um num, é aquele conceito de num que a gente conhece, nós aqui, quando eu digo a gente, Catiuscia, né, o brother, o irmão Assá, é um ambiente, um estado de existência onde não há organização. Ma'at surge como uma organização dessa realidade. Então, ela, ao mesmo tempo que ela é tudo aquilo que é real, esse real só é real na medida em que ele é organizado. E aí, na prática ética que
Pitahotep faz, estende esse conceito de um ponto de vista ontológico e um ponto de vista físico para um ponto de vista ético, o ponto que eu tomo hoje como principal é de organização, a prática de Maat como organização. E aí, nesse sentido, de Maat como organização, eu trago ele para as instituições das quais eu faço parte, a instituição Centro Educacional Artístico e Esportivo Punhos de Ouro, que tem um trabalho de mais de 30 anos no estado de Sergipe. Vou parar um pouco para você não ficar com muita coisa, Rafael. Ok. So, Walter Teodoro says that what he brings to his life, the Ma'at idea of organization, it's a very present concept in the organization. A non-organization and the after the organization with the world like Ma'at do, and that's what here relation with Pitahotep too, is the concept of organization, and about bring the organization to the institution that he work here the and on Sergipe. There is a situation that brother Walter worked there. And the Ma'at, the idea of organization that's present in Ma'at and Pitahotep, that's the point that he brings. E aí, para além disso, o sentido de. E aí vem o segundo sentido de Ma'at, que é o Ma'at, né? Não se tem como pensar organização sem se pensar união. E aí, nesse sentido de união, eu tenho me unido a outros grupos. Tenho feito esse trabalho de uma união organizada com outros grupos. O primeiro deles foi o grupo Gerumá, que Catiúcia gentilmente me convidou para coordenar. O segundo grupo deles é o grupo a Reaja, a instituição Reaja, que faz um lindo trabalho de combate ao genocídio negro no Brasil. Vou parar um pouco aqui também, Rafael, para você. Ok. And the second point that Walter brings is the unity. The unity precedes organization. So it's another point of about to bring from art, the union, and he usually do here in the groups that the group and the institutions that he work in. And the Jerumá, it's a group on the Federal University that Catiúcia part two, and the Reaja, it's a activist group who fight against the racism and the genocide of the people, black people in Brazil. E aí eu estendi esse sentido de união e organização para um grupo em formação de jovens negros e jovens negras no estado de Sergipe, que é o grupo Afrocêntricas, que se imbui da mesma tentativa, iniciando um movimento de afrocentramento, que é o estudo independente da afrocentricidade, para aplicar esse estudo em organizações negras do estado de Sergipe. E, para além disso, eu busquei o contato do brother Assar Imhotep, eu busquei o contato de outros doutores, outros professores que estão me ajudando na minha tese também, e aí eles infelizmente não vão poder assinar, mas eles estão fazendo esse trabalho de tutoria, digamos assim, de assessoria. E aí, nesse sentido, o aspecto de entender-se como um povo se estende para uma terceira relação de Ma'at, um terceiro significado de Ma'at, que é Ma'at como um sinônimo de Ra. E aí, nesse sentido, Ra é um aspecto do Ka, que é um outro elemento da filosofia quemética. E aí, enquanto Ka, a gente entende uma expansão desse nosso sentido de eu, que, no caso nosso aqui em diáspora, ele tem que ser intercontinental. É esse movimento que eu tenho feito com o brother Assar ali nos Estados Unidos. Eu tenho feito com mais um outro, com mais alguns irmãos do Congo, alguns irmãos de Gana, tenho feito com alguns irmãos na República Dominicana. E aí a gente tem feito essa troca. E é dessa forma que eu tenho praticado uma arte, e é o reflexo dessa prática que vai constar na minha tese. Okay, and
this organization that's what which about to bring to the organization Institute Black Organization on Sergipe and the Afrocentric Studies, the organization who do Afrocentric Studies in Sergipe. Sergipe is a state in the northwest from Brazil. So there is where the Walter work with this black organization. And Walter bring another concept to think about Maat, that is Ra, and that bring Ka, and the Ka, Walter believe is the sense, the mean to expand the sense, the expand the mean of the self, né? And thinking about another continent, another brothers, another continent, like Asarhotep and the Ghana and another place in another country, to expand the mean of the self to another worldview, né? It's an organization to unite the black people in another country of the world. E por fim, né? E por fim, eu tenho trazido esse conceito de Maat, tirado dessa perspectiva meramente da união com vistas no combate ao racismo, mas para entender Maat como um modo de vida, e aí é nesse sentido que eu trago ela para a organização que eu fundei, que é a Punhos de Ouro, que é uma organização que inicialmente lidava apenas com o aspecto esportivo da prática do boxe, e eu estou expandindo esse modo de enxergar o mundo, esse modo de lidar o mundo, trazendo a filosofia quemética como prática, e aí, nesse sentido, nós expandimos os trabalhos que a gente fazia, que eram trabalhos de reforço escolar, que eram trabalhos esportivos, nós estamos incluindo também o estudo da filosofia para uma prática na qual as crianças elas entrem e possam se desenvolver completamente como seres humanos, entender-se como seres humanos nos aspectos mais profundos do que lhes dizem respeito. Ok, so in this concept of unity to Maat, Walter thinks that's not a concept. It's have to be a world view. It have to be a way to live the life, a way to live our life. So, in the organization that brother works, that Walter works, he bring Maat to a philosophy. Maat to this organization, not just in the sport or something like that, but in the philosophy, in the world view of our people, like Maat, like a way to live our life. All righty. I'm going to now open up for questions from the audience. So for my English speakers, if you are in the chat, either on Facebook or on YouTube, if you have a question for the guest, please type it in the chat at this moment. And so what I'll ask you, Brother Raphael, is if you can ask the Portuguese speakers if they have any questions to type it in the chat, and then we'll ask it here. Go ahead. Ok, agora nós vamos abrir para a pergunta, né? O irmão Asarhotep está convocando, perguntando se alguém do Brasil, alguém que fale português, queira mandar perguntas, pode mandar também perguntas nesse momento, para que ou para o Walter ou para a Catiúcia, para que a gente possa abrir para perguntas nesse momento. Ok, thank you. While we're waiting on any questions, Brother O'Donnell brought up Afrocentricity, and I want to ask Dr. Ribeiro, you know, what is her understanding of Afrocentricity, and how does that play a role in her research? Ele quer fazer uma pergunta para a Catiúcia agora, né? Quer perguntar para você, professora Catiúcia, como você entende a afrocentricidade e como a afrocentricidade, a ideia de afrocentricidade, impacta nas suas pesquisas. Bem,
entendo a afrocentricidade como uma possibilidade de localização, né? Então, as minhas pesquisas, desde a monografia, né, desde o final da graduação, eu, quando tive acesso à afrocentricidade, em seguida conheci o professor Ed Nobles, que me sugeriu me aprofundar nesses estudos de filosofia com a ideia também da afrocentricidade. E eu olho para a afrocentricidade como uma possibilidade de localização, né? Qual lugar nós partiremos para fazer as nossas análises políticas, epistêmicas, filosóficas? No Brasil, nós sofremos muito do racismo epistêmico, né? Do epistemicídio, que impossibilita que esses estudos cheguem na comunidade negra, que esses estudos cheguem na comunidade como geral, né? As nossas escolas são atravessadas diretamente por currículos estritamente ocidentais. Então, a afrocentricidade, ela me ajuda a construir uma agência africana a partir desse lugar da localização. Eu me localizo como uma mulher africana, né, renascida em diáspora por conta da violência da colonização, mas olho para a África como um princípio que organiza o meu ser estar na vida espiritual, epistêmico, político. Então, a afrocentricidade ela tem uma influência muito forte porque eu olho para a afrocentricidade e me localizo e entendo que muito bem o que o doutor professor Walter trouxe, que é a experiência da coletividade, a experiência da organização a partir de um princípio africano. Então, tem uma influência completa de localização, né? A África no epicentro. Okay, so could you say that the way that you think the Afrocentric point is the idea of the localization, né, the agency idea that make she believe that she's an African woman, and that in the by this place, this point, and being an African woman, how can she organization her people, and the idea of the organization that Walter brings, it's also present in Catiusa research in the Afrocentric idea to agency localization and to localization like African woman. And Catiusa knows the Wade Nobles, that's the person who bring this idea, this Afrocentric idea to her researching. The Wade Nobles say that she had to localize herself like an African woman, and the organization organized her people like an African idea, with an African idea of organization. All righty. I assume this is a question. So it looks like Dr. Nogueira is in the chat. So I'm going to post this here, and you tell us what this states on the screen. Dr. Nogueira is asking what kind of the authors the can be, we can say that is a most important research in the MAC researching. What kind of, what the name, what authors? Okay, so what authors are critical for understanding the principles of Ma'at, basically? Yes. Okay. Walter, você quer responder? Pode responder. Você quer responder? Pode responder. A gente... Obrigado, doutor Nogueira. Os principais sistematizadores, né, do conceito de Ma'at, a gente não pode esquecer do doutor Karenga, que tem o doutor Maulana Karenga tem uma obra monumental especificamente sobre Ma'at, e ele já faz um movimento de retorno, né, esse primeiro movimento que Catiúcia bem apresentou de realocar, né, de localizar culturalmente o conceito de Ma'at. Então ele faz um trabalho de acho que 700 páginas de apresentar esse conceito pelos seus mais diversos aspectos. E aí o doutor Assam Imhotep também tem um livro agora, a Aludia, volume 2, é um livro também que ele traz uma extensão e um entendimento do ponto de vista linguístico
de Maat, do conceito de Maat. Tem o Aludia, também volume 1. Existe outro texto também do Dr. Assaf Imhotep, que é Nesubit, em que ele apresenta a noção de rei, né? O entendimento do que é o rei, do que é o que a gente aprende a traduzir como faraó. E dentro dessa apresentação, ele traz também um desenvolvimento do conceito de Maat. E aí, basicamente, eu traria eles dois. A gente cita também Obenga, a gente cita alguns outros, mas os principais são Karenga, e aí o doutor Assar Imhotep está trazendo um desenvolvimento desse estudo, e por enquanto são esses. Desculpe, tem também, existe um segundo movimento também, o doutor Molongo Abayi-Bayi, alguém que faz um trabalho que é, embora ele seja um pouco distante do trabalho afrocêntrico, ele ainda é etiopiano, e aí ele se junta com alguns outros autores, me foge à memória agora o nome de um deles, que tem um trabalho, tem três livros apresentando a filosofia africana, mas até o final aqui dessa conversa eu relembro o nome dele. Okay, so Val, to Okay, bring so the to bring the principal principal references, is references the is the Maulana Karenga. Maulana Karenga. Karenga. Yes, thank you, Val. He's the who bring the idea of the localization of the culture localization to the research. And another name is Assa, our brother here, Assa Imhotep, which is a very important in the linguistic point to the research of Maat, and in the text Nesubit, who bring the point of the king of the pharaoh idea. It's a very important point that Walter brings. And the Obenga, also Obenga, and Molongo Abayabi, that make the Diop point too. And there is three books that Molongo Abayabi that Walter did not remember now, but after he bring this name too. So Maulana Karenga, Assa Imhotep, and Obenga and Molongo Abayabi is the reference of Walter. Alrighty. Speaking of books, I believe, if I'm not mistaken, Dr. Ribeiro has written a text. So I'm asking, has she written any books? And if not, is she working on any? And if she has a book or if she's working on a book, what is the books about? Sorry, the books that he used in there in her research. No. No, if she has written any books herself, Oh, okay. and if she hasn't written any books herself, is she writing one? And if so, what is that book about? Ok. Ele fez uma pergunta agora para a professora Catiúcia. Professora Catiúcia, se você está escrevendo, o nosso irmão pergunta, se você está escrevendo algum livro, se você tem algum projeto de estar escrevendo algum livro, se você tem algum livro, e o que você está escrevendo nesse livro, caso você tenha, sobre o que você está escrevendo hoje. Como diz o meu querido professor Renato Nogueira, né, que assim como o Walter disse, hoje ele tutela também, a minha pesquisa ajuda, ele acompanha a banca, o meu livro especial é a tese, né? Então eu estou me debruçando na escrita da tese e eu estou com a tese tentando sedimentar como que nas experiências africanas ao redor do mundo há uma presença de Kemet. Há uma presença das filosofias queméticas, há uma presença das filosofias ao longo do mundo, né? E aí como que, por exemplo, aqui no Brasil nós olhamos para as experiências do quilombo, nós olhamos para as experiências das irmandades das irmandades na Bahia, nós olhamos para as experiências do Candomblé e vemos uma presença de um princípio organizacional de uma ordem de Maat. E então eu tenho me debruçado a isso. Eu defendo com fé nos ancestrais em fevereiro, e esse eu tenho me debruçado toda a minha energia
para essa tese que já tem um projeto de um livro. Mas antes disso também, o meu orientador está pensando na possibilidade, sim, de pensar um outro livro. Mas ainda é um projeto que está em suspenso e eu acredito que ele não nasça antes da tese. Mas o meu livro é a tese, que sai nos próximos 6 meses, é isso, né? E aí é isso, é essa ideia de um sistema filosófico, né, que sempre permeou as relações africanas do mundo e que os africanos, por conta, né, dessa filosofia, não se perdeu no modus cultural de como nós produzimos as nossas organizações. É basicamente isso. Katiusha said that now what she's writing is her PhD text, the PhD research. That's the book that she's right now, and the idea that that research become a book. So the PhD research is the next book, and she has idea to another book too, but not before she finished the PhD. So she believed that the next 6 months he finished this PhD text to her research, and it's become a book. And what she researched here is the Kemet presence, the presence of Kemet in all of the organization, all of the way that Black people's organization in the world. So also the Quilombo here in Brazil and the Candomblé is the point that she bring to think Kemet, to the presence of Kemet in the Quilombo and the Candomblé, like a way to organize people, to organize the society. Ah, porra, mas você fala para ele que eu recebi o convite de publicar a dissertação, e a dissertação de mestrado ela fala sobre a importância, né, da filosofia africana nos currículos escolares para que nós possamos criar uma outra ideia de uma outra compreensão de sujeito africano, né, que não seja tangenciado pelas relações e pelo olhar do Ocidente, né, que cria um modelo de humanidade. Quando ele cria esse modelo de humanidade, ele cria um modelo de humanidade que garante e afere humanidade somente para as pessoas brancas. E aí o racismo, ele se retroalimenta dessa noção de violência que foi imprimida sobre as pessoas pretas com essa filosofia. Então, a filosofia africana, na medida que ela reintegra a ideia de um ser sujeito por uma possibilidade filosófica africana, você tem uma outra possibilidade, na verdade, uma reconstrução do ser africano a partir de uma filosofia africana. E aí você levando, que foi isso que eu apresentei na conferência quando eu tive lá, que ele mandou, que eu vi que ele mostrou a apresentação. Então, tentar entender essa ideia, essa filosofia africana como uma possibilidade de reorganização do sujeito africano nas diásporas, né, no Brasil. Okay, Katiusha just also remembers that she has a text in her master degree, in her master degree research. He made a text to think the education question, and Kemet, the presence of the Kemet in the education, to bring Kemet to the education programs here in Brazil, and to think in the critical way, to think the idea of the humanity that is only conserved to the to white people. So in this text, in her master, he's thinking about the education, like to bring the idea of the humanity to the Black people too, in the education system. So, and since Kemet, and she wrote about Kemet, to think the education and to think the humanity of the Black people. E aí você fala só para ele assim que a monografia tinha um título O que é filosofia africana? Investigações epistemológicas acerca da sua legitimidade. Tive que provar para a universidade que existia filosofia africana para poder continuar os estudos. E essa dissertação de mestrado, ela tem o nome Kemet, Escolas e Arcádias, a importância da filosofia africana ao combate ao racismo epistêmico e à lei 10.639. And this a book, this research Katiusha
received an invite to publish this research. So now she's organized this. And this research about education, he think the school, the idea of school since Kemet. And here in Brazil, we have a law in the education system that a law that say that you have to put the African culture in the education system. So, but it's not so implemented. So Catiúcia make a critical point of this law we have here, and how we can bring the Kemet philosophy, the African philosophy, to the education system here in Brazil. So that's a text that he is organizing now to a book. I appreciate that greatly. Now, I have a quick question for you, Rafael. Do you speak Spanish? No, not so good. Okay, so I think someone is asking you a question in Spanish and not Portuguese. So we may have to But I will try, Ben. I think I can. I don't know if you can understand what they're saying. Okay. So I'll put it up here. Walter, se você quiser me ajudar aí, porque é do espanhol para o inglês, aí já mais. Espanhol para o inglês. Ele disse que ele fala em espanhol para poder se fazer entender com ele, com a Sá, e conosco, com respeito acerca das letras, né? Da letras e antropologia étnica. Ele está dizendo que investigador de literatura e oralidade afro-boliviana. Acho que ele está se apresentando, né? Okay, so it's a he is just saying that to the point of the anthropology, ethnic, and the literature, and sumiu a pergunta, Walter. Não sei se você lembra, mas ele só se apresentou. Ele é afro-boliviano. He's an afro-bolivian student from literature and anthropology, and he's saying that he's speaking in Spanish to communicate with us. It's not a question. He's just introducing himself. Well, it doesn't seem to be any more questions directly, so I just want to, you know, thank you all for coming on the program and discussing, you know, your insights with my audience. And I'm gonna give you all, you know, the last word. So I want to start off with, you know, Brother Odara, you know, just some closing words, you know, for the audience, and then I'm gonna go to Dr. Rivero. And then I'll even let you close, Brother Rafael. But go ahead, Brother Adara. Okay, thank you, Brother Asa, first and foremost, for the inviting and principally for being a partner in research. Eu agradeci ao irmão Asa aqui pelo convite e por ser um irmão de pesquisa. Ele me ajuda, a pesquisa dele ajuda muito no meu trabalho. Queria agradecer a Catiúcia, né, por, né, uma pessoa que tem uma agenda muito lotada, aceitou esse nosso convite para estar aqui, Rafael, para estar fazendo esse belo trabalho. É, agradecer a todas as pessoas que estão aí, Livros dos Arte, eu vi algumas pessoas, não consegui ver todo mundo, me desculpe se eu não consigo ver vocês, que eu estou acessando aqui pelo celular, mas agradeço a presença de vocês aqui, né, em breve nós estamos nos encontrando para continuarmos o nosso trabalho, que é um trabalho sério, que é pela luta de nossas, para além da nossa sobrevivência, para a nossa agência, o nosso entendimento como pertencente a esse mundo, né? E aí não só como pertencente, mas como elementos ativos na construção desse mundo, né? Para lidar com esse processo de genocídio que nós vemos passando agora no nosso país. Então, por isso, eu gostaria de agradecer a presença de vocês, que a presença de vocês aqui indica que isso está em processo de acontecer, isso nos dá ânimo para continuar a nossa pesquisa, né? Cada um dentro de suas habilidades
fazendo essa pesquisa e junto nós possamos implementar todo esse projeto aí que eu e a irmã Catiúcia, um grupo gigantesco de pessoas, estamos fazendo graças ao trabalho dos nossos ancestrais e à força e o engenho deles, que fizeram com que nós estejamos aqui com toda essa força, com toda essa vontade, com o irmão do outro lado do continente, e em breve nós estaremos fechando o que a Afrocentricidade nos apresenta, que é a vitória como nosso destino. So, Brother Valtas, thank you, the Brother Assar and the Sister Catiúcia Ribeiro, for this moment, and thank all the people who is watching now. I believe that it's a very important people watching now. It's bringing a confirmation that you have to do this work, you have to do this kind of work to make the agencies point to our people and to our people in whole the world, in wherever the place the world, we localization ourselves in the agency ourselves to construct another world, to construct a world. And about to remember the Afrocentric point, the Afrocentric sentence that victory is our destiny. The mic, brother. Yes, and if you could convey the same sentiment to Dr. Rivero and let her know she can have a closing statement. As considerações finais da professora Catiúcia Ribeiro agora. Eu quero agradecer primeiramente ao convite do meu irmão Assar e do meu irmão Walter, né, que gentilmente foi convidado e estendeu o convite a mim, e aí eu consegui separar esse espaço para ter esse diálogo. É um espaço que é um diálogo extremamente fundamental. Na realidade brasileira, na atualidade, nós estamos à frente desse trabalho, né, de edificar um pensamento filosófico africano em Kemet. Muito em breve nós teremos a tese de mestrado do Walter, né, que, para quem estiver nos assistindo, conheçam o Walter, sigam o que o Walter faz, acompanhem o trabalho do Walter, né? As pessoas me pedem indicação de Pitahotep, eu sempre peço para as pessoas procurarem o Walter, né? Porque o Pitahotep, ele é extremamente genial, muito genial, e essa relação de Pitahotep com o Maati, ela é mais genial ainda. Então o professor Walter vem se debruçando a isso, justamente nessa perspectiva de um caminho e uma agência africana, para que nós possamos reintegrar a nossa comunidade a um saber que é legítimo e que esse saber que é legítimo possibilite a reconstrução da sua humanidade que foi destroçada pelos processos coloniais. Vou parar para você traduzir e aí eu termino. Ok, so Catiúcia, thank the brother Assa and the brother Walter for this moment, and Catiúcia, remember the agency's point two. And thank you, Walter, for this invitation, for this moment. And Walter, Catiúcia said that Walter is a researcher the Pitahotep and Maati studies, and it's a very important point. Is all the people that come to Catiúcia to ask about Pitahotep reference, she said that Walter has this reference. Walter is the researcher of the Pitahotep here in Brazil. And so Catiúcia said that's a very important moment to think about our humanity, to bring back our humanity, like black people, and this kind of knowledge to reconnect us to our humanity. E eu queria estender esse agradecimento aos professores que me acompanharam até aqui, né? É uma jornada de muito tempo pesquisando filosofia africana, e quero agradecer o professor que na atualidade me ajuda muito nas pesquisas, que é o professor Kimani, que gentilmente aceitou fazer essa travessia comigo, né? Quero agradecer também o Rafael, que o Rafael está sempre conosco nessa travessia, agradecer o Laboratório de Africologia e Estudos Américos, o Jerumar, que o professor Walter compõe, Rafael compõe, né? Nós estamos debruçados também a
edificação da filosofia africana. Espero que muito em breve Arnold alçar, como eu estive em 2008, que muito em breve nós possamos estar juntos com todos, né? Walter, Rafael, professor Kimani, todos nós festejamos a vitória do nosso destino alcançado, que é África. And Katusha always thank you. Professor Kimani Nehushi is a very important to her. Is mentoring her at this moment of this in her research. So Kimani Nehushi is a very important to Katusha research. And also thank you, Walter and brother Asar, and the translator work here and the. Jeruma is a group of study on the university, Federal University here in Rio de Janeiro, Brazil. So Katusha always thanks this group too. And Katusha said that hope that you can meet together soon, Brother Alsa, like in the conference of Diop, that she meets you. So to hope that can meet you soon. E muito axé. Oi, Katusha. Muito axé para nós nessa caminhada. And axé for us in this way. Indeed, indeed. So yes, I appreciate everyone, and I'll even give you a last comment as well, Brother Raphael, if you have any thing to add to this conversation. You know, given that you are indeed working within the same field. So if you have something to say, you can go ahead as well. Oh, just thank you. Just thank you. And sorry about, it's not a perfect to English. The language is a very limited to us, to connect to us, but I try to do my best here. I usually translate the text, not the speaker. So, so I don't have much experience to translate speaker, more the text, the book. So yes. My work is translated the books. So, but I try to did my best here. Thank you. Hey, thank you. Thank you. So, thank you all who are listening live. Falar uma palavra, Rafael. Walter. I just remember the name of the author that Nogueira asked back then, the Mubabinge Bilolo, one of the authors that I was forgetting. Walter is remember the name of the author that the answer of the Nogueira question, the Dr. Nogueira question is Mubabinge Bilolo. Yeah, Mubabinge Bilolo. That's one of my teachers and elders as well, and I know Dr. Kimani Nehusi as well. So matter of fact, we had him on the show just a couple weeks ago, I know all these people, and it's good to see full circle that their work is getting out there. And I just want to tell all the English speakers that this panel here is the future of Africana studies in Brazil. So I appreciate again everyone coming on and sharing their insights, and Brother Raphael for the translations. And it's not every day that we get to hear the life and struggles of our people in the different parts of the world. So I think it was very important, at least for us over here, to really hear what's going on over there and to know that our struggles are the same and that we're all working towards a common goal of African liberation and a strengthened sense of identity and connection, you know, to our people. And so I appreciate, you know, all that you do, and I look forward to hearing more from you. And this has been a challenge for me
to get back into my Portuguese. So I learned a little bit of Portuguese back in the day when I used to do capoeira. And so, and just as a note, the word capoeira is cognate with the word heper in Egyptian. And so, because it comes from a root meaning, you know, capoeira, if we go by, what's his name? Dr. Fukiao. Are y'all familiar with Dr. Fukiao? You know, he lets us know that capoeira comes from the root in Kikongo to fly, to flutter, to kick. And it's that same root that is in the word kepra, meaning movement, to fly, to move about and change. And so, you know, there's a connection there for everyone. But anyway, just a quick reminder for people who are listening on the show. On Monday, July the 6th at 10 a.m. Eastern Time, I will be interviewing Brother Hermel Hermstein, who wrote the Black Sumer series. So we're going to be talking about, you know, African languages, African culture, and its relationship to ancient Sumer, and how African languages can help us get some insight into the culture of the Sumerians. And so we'll be delving deep, you know, into that. So y'all do not want to miss it. So again, it's going to be on Monday, July the 6th at 10 a.m. Eastern Time. So this brother is in London, and so we'll be interviewing him from London. So I forgot what the London time will be, but as time gets closer, I will let everyone know for my people who are in Europe, what time. But if you know, can do the analysis yourself, you know, it's 10 a.m. Eastern time or New York time, and y'all can kind of figure it out from there for those of you who are in London or Europe in general. So I thank you again. I look forward to hearing from you all. Maybe I need to come to Brazil and catch up with you all. So we'll make that happen for 2021. So I appreciate y'all. Y'all have a blessed day. And everyone else, like and share the comments. I mean, like, share the video, and comment, you know, at the bottom. So until then, I will see y'all next time. Peace.